Pousada Serra Branca. Passe momentos de pura descontração. Apartamentos completos, TV com parabólica, frigobar, banheiro privativo, serviço de limpeza de quartos diariamente, salão de jogos com sinuca, videokê e lareira, estacionamento próprio com segurança, piscina com aquecimento solar, sauna, café da manhã completo com produtos da cozinha mineira. Pousada Serra Branca, em São Tomé das Letras, na rua Capitão João de Deus, número 7, centro, próximo à Igreja da Matriz. Telefone 3237-1200. Conheça o nosso site www.pousadaserrabranca.com.br. Você merece o melhor. Pousada Serra Branca.